noite, meus irmãos, minhas irmãs, jovens de todas as idades. Hoje a Sala Luz no Caminho está transmitindo diretamente da FETINS, Federação Espírita do Estado do Tocantins. Quem fará as reflexões da doutrinária da noite é nosso irmão da casa, José Teixeira, conhecido tão somente por Teixeira. Ele fará a palestra essa noite, e a mesma versará sobre o Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 5, é relativamente às aflições passadas. A dirigente da sessão é a nossa irmã também da casa, Jorama. Vamos ver relativamente às aflições, se não é desse mundo ou desta encarnação, é de existências transadas, né? De existência passada. As aflições são boas? Ela é consequência, ou elas são consequências de algum problema anterior. Vamos verificar também, pela mesma forma, o que é prova, o que é expiação e o que é missão. E nesse orbe, nessa presente reencarnação, nós estamos aqui como prova, como missão e como expiação. Essas e outros questionamentos vamos ver no decorrer da palestra do nosso irmão Teixeira. Vamos fazer uma pequena prece. Que a divina e doce paz do Mestre Jesus envolva na sessão doutrinária dessa noite, e sobretudo, que inspire o nosso irmão Teixeira na sua prédica a seguir. Então, os nossos irmãos maiores, os espíritos de escola, os espíritos mais evoluídos, que intuam, que inspirem o nosso irmão Teixeira. Muita luz, muita paz, e que Deus nos ilumine. Tudo de bom mesmo. Boa noite, queridos irmãos e irmãs. Conforme está fixado ali no quadro, capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo, Bem-aventurados os aflitos, itens 8 a 10, causas anteriores das aflições. Causas anteriores das aflições. Comecemos então pelas aflições. Todos nós, amados, aqui na Terra, somos colocados diante de fatos que nos afligem. Aqui, acolá, por exemplo, às vezes nós somos colocados diante da aflição da traição. Uma pessoa que nos é muito querida, muito cara ao coração, à qual nós dedicamos respeito, zelo, dedicação, fidelidade e amor, às vezes sofremos aflições porque aquela pessoa nos trai a confiança. Às vezes também nos aflige as tentações. Pode ser a tentação do poder temporal, a tentação da riqueza, que alguém nos oferece, mas que a nossa percepção maior nos diz que aquilo terá um preço muito alto a ser pago. E ficamos aflitos diante dessas tentações.
em outras circunstâncias também nos aflige, até mesmo agressões físicas que possamos sofrer por parte de alguém ou de um grupo de pessoas, com risco até mesmo da própria vida. E essas circunstâncias, quando elas se apresentam para nós, nos causam aflições. E tantas outras circunstâncias poderiam ser citadas, fatos que nos atormentam a vida e nos trazem aflições. Por que padecemos destas aflições? Este capítulo 5 resume as circunstâncias em causas atuais das aflições e causas anteriores das aflições. A causa. Precisamos encontrar a causa para bem compreendermos o que nós estamos vivendo, para compreender o que estamos vivendo, por que padecemos desta aflição, corrigirmos alguma coisa. Agora, é preciso nós observarmos que a doutrina espírita nos esclarece que todo ser humano, quando vem habitar a Terra, três são as circunstâncias dos fatos que lhe sucedem na vida. Tanto aqueles que ele pratica, quanto aqueles que ele absorve, que ele tem contato. Então a doutrina nos diz que nós estamos aqui no mundo, alguns por missão, outros para provas, outros por expiação. Esta é a generalidade destes fatos. Só que quando a gente aprofunda mais o estudo, nós vamos observar que cada um de nós, em algum ponto, até estamos agindo como missão. Em outros pontos, nós ainda não estamos como missionários, mas já estamos na qualidade de ser submetido a provas. E em outras circunstâncias da nossa própria vida, nós nem estamos como missão, nem estamos aptos a sermos provados. Nós ainda estamos no primeiro degrau, é o degrau da expiação. Assim, nós podemos observar, a grosso modo, que podemos estar em missão, em prova e em expiação. Isso é muito importante nós compreendermos para observarmos o que diz o capítulo 5 nessas duas circunstâncias: aflição atual e aflição cuja causa é anterior. O capítulo 5 então vai nos dizer que quando a causa é atual, quer dizer que a aflição que nós estamos padecendo tem origem nesta vida, nesta personalidade que nós estamos construindo nesta vida. Por isso que nós precisamos compreender o Instituto da Reencarnação, que vai nos dizer que todos nós temos não uma única vida, mas várias vidas, tantas quantos sejam necessárias, até que o nosso espírito progrida,
evolua ao ponto de alçar novos voos em outros mundos mais adiantados. E é nessa circunstância que rapidamente a gente observa que atitudes nossas diante de uma aflição pode não ser nem expiação, nem prova. Pode ser uma missão. Porque a expiação é quando nós estamos diante de um débito. A prova é quando, não havendo o débito, nós fazemos como se fosse aulas, falamos que estamos prontos para enfrentar determinada prova e Deus nos coloca ela. A gente não deve nada naquele ponto. Não fizemos nada de errado naquele ponto. Não traímos, não vilipendiamos, não ofendemos a ninguém, não colocamos a vida de ninguém em perigo. Mas ficamos diante de uma prova para ver se, testados na prova, vamos ser fortes e vencer aquela barreira, um degrau a mais no trabalho do Cristo, ou vamos fraquejar. E a terceira circunstância é quando não devemos nada, não precisamos mais sermos submetidos a nenhuma prova, mas mesmo assim a aflição se abate. E quando nós falamos desse assunto, muitas pessoas ficam assim, mas como é isso? Nós podemos citar um caso clássico. Por exemplo, Jesus foi traído? Ele traiu alguém? Ele precisava ser provado? Jesus foi esbofeteado, chicoteado, pregado na cruz e morto. Ele traiu alguém para estar diante desta aflição? Ele precisava ser provado diante dessas circunstâncias que há 2000 anos nós o fizemos passar aqui na terra? Jesus foi tentado, foi oferecido a ele, enquanto jejuava, todo o poder sobre a terra, toda a riqueza material, capaz de um rei ter, ele precisava passar por esta prova? Ele tinha algum débito para estar diante desta aflição, desta tentação? Então, as coisas começam a se aclarar. Na circunstância de missão, os missionários passam também por aflições para nos mostrar o caminho da vitória. Fé inabalável em Deus. É o que Jesus diz. Senhor, se for possível, afasta de mim este cálice, mas faça conforme a tua vontade. E em seguida diz: eu não faço mais a minha vontade, mas a vontade do Pai que está nos céus, nos mostrando que é possível, nos dando a diretriz e o caminho. E é por isso que ele fala: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Ele é o caminho. Amados, então, suponhamos que nenhum de nós aqui que enfrentamos aflições estejamos na qualidade de missionários. Sobraria para todos nós aqui hoje nessa audiência estarmos em prova,
ou estarmos em expiação. Estarmos em prova não quer dizer que nós tenhamos feito algo equivocado no campo da aflição em vidas pretéritas. Quer dizer que na escola das vidas sucessivas, nós fomos estudando, aprendendo, progredindo, evoluindo, e aí chegou um ponto que nós falamos assim, enquanto estávamos lá na escolinha do céu, suponhamos, nos dá aqui agora a espiritualidade, uma diretriz de um exemplo. É só uma diretriz de exemplo que a espiritualidade nos sopra ao ouvido. Suponhamos que um de nós aqui nessa plateia, que estivéssemos matriculados na escola de médiuns, lá no plano espiritual. Amados, aquele que é espírita sabe, através dos estudos, que quando a gente tem a circunstância de regressar no plano material como médium, e aí aplica-se a palavra estricto senso do médium, aquele que sente num grau efetivo a presença dos espíritos, vê, ouve, percebe, sente, manifesta, sabe que não chega aqui sem antes ter feito um curso por 15, 20, 30, 50 anos na escolinha de médiuns, lá no plano espiritual. Planeja então, lá no plano espiritual, o seguinte: eu quero chegar aqui médium e quero ser colocado à prova. Por exemplo, no campo da sexualidade. Um exemplo. Esta prova significa que alguém do sexo oposto, se a pessoa é médium do sexo feminino, será afligida por uma tentação da infidelidade conjugal, por exemplo, com um homem. Se é do sexo masculino, será afligida por uma pessoa do sexo feminino. É a prova que foi pedida. Não significa necessariamente que a aflição da traição é fruto de vida devassa lá atrás, porque aqui trata-se de prova. Daqui a pouco chegaremos na expiação. Ao ser colocado diante dessa prova, como nos comportaremos? Venceremos ou cairemos? Cairemos uma e venceremos duas, três, quatro? Ou cairemos uma, duas, três, quatro? A prova, então, ela tem um escopo da seguinte forma: tudo que nós aprendemos lá atrás, a gente pede uma nova encarnação para viver uma aflição em qualquer campo da vida, rogar a Jesus e a Deus a força, a fibra necessária para, diante desta aflição, vencê-la. Agora, suponhamos que uma parcela se identifique, não como missionários, mas como aqueles que estão cumprindo provas. E uma outra parcela ainda não se identifica que esteja cumprindo prova.
Chega então o terceiro grupo, que é aquele da expiação. Esse da expiação aplica-se esta máxima: causas anteriores das aflições. Essas causas anteriores das aflições têm uma razão de ser. Jesus foi procurado por alguns que o queriam tentar da seguinte forma: Senhor, qual a maior das leis? Aqueles que o queriam tentar objetivavam que, quando Jesus escolhesse um dos 10 mandamentos, ele seria implicado ter negligenciado ou deixado como menos importante os outros 9. Mas Jesus é Jesus e nos conhece de todo sempre, porque é Ele que fala para nós o seguinte: antes de vocês serem, eu já era. E antes, não foram vocês que me escolheram, fui eu que vos escolhi. Então Ele já nos conhece, ó. Sabia exatamente aonde queria chegar com aquela pergunta. E aí ele responde assim: amarás a Deus de todo o teu coração, com toda a tua força. Este o maior mandamento. E já lhes dou o segundo, sem o qual o primeiro não se poderá concretizar. Deverás amar o próximo como a ti mesmo. Aí estão reunidas todas as leis e os profetas. Então, qual é a lei maior? É a lei de amor. É por isso que nós espíritas sabemos daquela frase belíssima que diz o seguinte: o amor cobre uma multidão de pecados. Ora, causas anteriores das aflições. Só existem aflições por causas anteriores quando nós, cada um de nós, não aplica a lei de amor. E quando falhamos em aplicar a lei de amor, nós vamos cair numa segunda lei de Deus. É a lei de causa e efeito. Por isso, a aflição é um efeito que tem uma causa, que pode ser atual ou anterior a esta existência. Lei de amor: quem ama mata? Não. Quem tem paixões avassaladoras mata. A pessoa diz: matou por amor? Não. Matou por paixão, por vergonha, por orgulho, por ambição. Por amor não se mata, porque o amor vivifica, o amor dá vida. Quem ama rouba, quem ama julga, condena, vilipendia o próximo, quem ama mente, calunia, quem ama cobiça a mulher do outro, o marido do outro, a casa do outro, o carro do outro, o emprego do outro. Por isso que Jesus resume todas essas 10 em uma: a lei maior, a lei de amor. Porque quem ama não faz nada
contra os mandamentos mosaicos. Mas nós somos afligidos. E se nós não estamos no grupo dos missionários, e nós não estamos no grupo daqueles que estão em provas, mas estamos no grupo daqueles que estão em expiação, aclara-nos então que só estamos no grupo daqueles que estão afligidos por expiação, porque ainda não estamos aplicando a lei de amor. Estamos subordinados à lei de causa e efeito. Podemos sair disso? A hora que nós quisermos. A hora que nós quisermos, amados. Basta que nós percebamos claramente por que que eu vivo a aflição do desemprego. Por que que eu vivo a aflição de não conseguir manter uma relação afetiva estável, serena e com paz? Por que que eu estou sempre aflito que alguém me atinja fisicamente, coloque a minha vida em risco? Por que que eu estou sempre aflito que alguém vai me trair a confiança? Vai ser infiel, seja do ponto de vista marital, seja do ponto de vista de companheirismo, de amizades. Às vezes, é preciso nós retornarmos àquela máxima socrática: homem, conheça-te a ti mesmo. Para bem compreendermos por que as aflições se abatem sobre nós, a natureza destas aflições, se são coisas que nós estamos buscando nesta vida mesmo, mentindo, traindo, caluniando, falseando, ou se nós estamos no caminho do bem, nós não caluniamos ninguém, nós não levantamos mentiras sobre ninguém, nós não estamos traindo as nossas esposas, os nossos esposos, os nossos filhos, os nossos amigos, os nossos trabalhos, não corrompendo ninguém, nem aceitando ser corrompido por ninguém. E mesmo assim as aflições se abatem sobre nós, por que será? Uma diretriz então nos encaminha. Se nós estamos fazendo tudo aparentemente certo, eu estou me conhecendo, eu estou fazendo uma alta reflexão e estou vendo claramente nesta autorreflexão que eu sou honesto dentro do meu lar, com os meus filhos, com a minha esposa, com o esposo. Eu sou honesto no meu local de trabalho, com aquilo que é colocado sobre a minha guarda e responsabilidade, com as pessoas que comungam comigo daquele local de trabalho. Eu sou digno, leal nos meus movimentos religiosos, filosóficos, filantrópicos, de lazer. E mesmo assim as aflições se abatem. Então, das duas, uma: ou não tem nada a ver com esta vida, e tem com a anterior, e por isso eu preciso aplicar a lei de amor, pedindo perdão aos antepassados por qualquer mal que eles tenham causado. E esses antepassados não são só os consanguíneos, são todos, porque pode ser que por um processo de vingança, de perseguição do plano espiritual, que a doutrina espírita sobejamente mostra na sua literatura básica e complementar, com o título de obsessão, esses aos quais, numa vida pretérita,
hipoteticamente eu tenha ferido, já que sou colocado diante de aflições terríveis, que eu procuro uma causa nesta vida e não a encontro pelo meu bom proceder, então deve estar lá atrás. E é necessário a reconciliação. E a reconciliação se faz com arrependimento, com perdão e com amor. Mas se eu analiso a minha vida e observo que aqui e acolá eu estou sendo infiel no meu trabalho, com companheiros de jornada, no local do labor, com os recursos que são colocados sobre a minha responsabilidade, então pode ser que isso não seja lá de trás, seja daqui mesmo. E aí é necessário fazer aquilo que a doutrina espírita tem como lema: reconhece-se o verdadeiro espírita pelo esforço que ele faz em domar as suas más inclinações a cada dia. Se estou sendo infiel com a minha família, os filhos, a esposa ou o esposo, nos emendemos. Se estamos colocando a vida dos outros em risco, nos emendemos. E agora, por exemplo, observemos, quando falamos colocar vida em risco, às vezes as pessoas pensam: cara, mas eu não ando armado, apontando arma para ninguém. Mas às vezes nós temos uma arma ao volante, colocando a nossa e a vida das outras pessoas em risco, dirigindo de maneira perigosa, dirigindo embriagado. É uma arma, é colocar a vida dos outros em risco. De qualquer forma, aplique-se aquela máxima: reconhece-se o verdadeiro espírita pelo esforço que faz em domar as suas más inclinações. Amados, o grau é variável, mas nos diz a espiritualidade que nenhum de nós sobre a face da terra está imune a aflições. O segredo está em nós conseguirmos localizar a causa de maneira efetiva ou pelo menos de maneira hipotética. Há uma hipótese que o meu comportamento tem causado essas aflições. Agora, nesta vida, preciso me corrigir. Efetivamente, esta aflição não é desta vida, pelo meu proceder até aqui, neste momento, agora. Reconciliemo-nos lá atrás. Quando a gente fala que se aplica a lei de amor, 1 milhão de perdão nos é dado. Quando nós ainda não conseguimos amar nem a nós, nem ao próximo, estaremos sujeitos à lei de causa e efeito. Mas nenhum de nós consegue se furtar ao reajuste diante das leis de Deus. E as aflições, como diz a espiritualidade através de Divaldo, precisam ser encaradas por nós, assim como a dor. Quando surge uma dor em nosso corpo físico, é o nosso organismo nos dando um alerta que alguma coisa não vai bem, que nós precisamos diagnosticar o que é que não está indo bem
e por isso estamos com dor. Não é assim? A aflição é do mesmo jeito. A aflição é um alerta que a vida está nos dando de que alguma coisa precisa ser melhor observada. Às vezes, para a maioria daqueles que estão já nas provas, e eu não me incluo nesse grupo, para esses haverá uma tranquilidade da alma muito grande em observar a aflição e com regozijo superar a aflição. Para a maioria de nós que estamos em expiação diante das aflições, e aí eu me incluo, é necessário agarrarmos nas mãos de Deus, rogarmos socorro aos nossos anjos guardiões e espíritos protetores, para que nos auxiliem diante da prova, diante da expiação, diante de qualquer natureza de aflição, superar tanto nós quanto aqueles que conosco convivem nos dois planos da vida. Porque como irmãos, teremos mais cedo ou mais tarde que estarmos harmonizados uns com os outros. Irmãos, digo, todos, sem exceção, filhos de um único Pai, que é Deus. Neste finalzinho de 2012, início de 2013, diz-se, e não deixa de ser verdade, que é um momento, por excelência, de grandes reflexões nas nossas vidas. Mormente neste tema das aflições, pelas quais, em maior ou menor grau, todos nós passamos em 2012. Se nós conseguirmos bem, ou pelo menos, mais ou menos bem, identificar as causas, já teremos um mote seguro para em 2013 começarmos fazendo diferente, para encontrarmos situações diferentes. Porque se estamos passando por aflições e não mudarmos o modo de pensar, sentir, falar e agir, certamente estas aflições continuarão a nos acompanhar no ano vindouro. Quem quer um final diferente, precisa fazer um caminho diferente. Porque se nós continuarmos a repetir tudo o que temos feito e que tem nos causado aflições, seguramente teremos aflições. Mas se nós modificarmos o nosso jeito de pensar, sentir, falar e agir, seguramente as aflições serão menores. Não importa aí se são causas atuais ou anteriores, porque elas se abrandarão e nós teremos muito mais felicidade, alegria para nós, intimamente, e para compartilhar com todos aqueles que Deus nos deu a graça de caminharem conosco nesta vida. Muito obrigado pela atenção de todos aqui presentes dos dois planos da vida. Está aí, meus irmãos, magnífica palestra, e vamos agora agradecer toda a espiritualidade e internalizar essas palavras relativamente às aflições, introjetarmos em nós mesmos e, a partir de então, verificarmos que as aflições nada mais são do que dores e são benéficas. O importante é a gente verificar esse efeito, conforme o nosso próprio palestrante, o irmão Teixeira, diz, e procurarmos corrigir.
Que Deus nos ajude, que nos dê muita luz, muita paz e um bom final de ano a todos. Muita luz e paz. Tudo, mas tudo de bom mesmo. A nossa alegria é bem verdadeira.